segunda-feira. Foi segunda-feira, mãe? Foi. E você fez o quê? E ela, aquela gata, foi gola de todo mundo. Foi, Foi mãe? ele que mandou dizer: ah, mamãe, eu vou guardar com a minha gata, porque eu fosse um fã danada. Foi, é. Era. É, mãe. Aí ficou. Quando ele ficou, eu disse assim para ele: olha, meu filho, ele é muito bonitinho, mas eu tenho medo que você diz: ah, meu vato, meu mãe, meu pai, nem filho. É meu amor, é meda, é vedo, é redo, de vedo, de velho valeu. É velho vaso, e feio do papai, do É, ele não mãe. ia suar um nervo desse, né, minha filha? É, mamãe. Claro, como é que Claro. a gente vai soldar? Não é Claro. benta, não. É bora, é baby. Ai, ai, ai. Mamãe, você tá muito bonitinha cantando assim. Dançadora, minha filha do pai, Oh, amor. belezinha demais, gente. Mas você sabia que hoje é sábado? Sabia que hoje é sábado? E amanhã é o quê? Depois de sábado vem o quê? Mãe, ó, presta atenção. Presta atenção. Era mesmo Ó, gama e tá caro. bom, olha aqui, presta atenção. Quarta, quinta, sexta, sábado. Com tanta. Mamãe, olha só, preste atenção. Segunda, terça, quarta, Quarta, cinco. quinta, sexta, Sábado, sábado. domingo. Muito bem! Você acertou! Depois do sábado veio o domingo, você acertou! Até eu vou fazer o dele dar. Ele não vem porque ele é bola. É, É né? bola de Tá bola. vendo, gente? Falta concentração. Quando concentra, consegue. Ele falava pra mim, disse assim: não, meu filho, vai por mim, porque o gado é marrenta, é gadado, é gastado, de cantado do papai, 9 horas, eu de quem quero você. Puta cura, muita Eita, que queiro, susto! quero tudo. Que susto! Pensei que você ia falar outra coisa. Cantou tudo, mamãe desse É, cultura. mamãe. Ah, muito bem. Fala tanto que fica cansada, né? Você falou muito, né? Muito. Você ficou É porque eu cansada? estava com ele e ele estava chorando. Quem que estava chorando? Estava chorando porque a dor do sono dele é barato. E quem é É que? barato porque chama. E quem é ele? É dele. Quem é ele? Ele dê também. É o Ó, Roberto é Carlos? dele que ela faz. É o Roberto Mamãe, Carlos? vai estar-lhe. Era boa doa, É o Roberto Carlos, é, meu filho? Era. Eu ia morrer de fuco. Meu neto é uma coisa muito bolada, mamãe. Ela gosta muito do bolão. Modada do balão de mamãe. É, Eu não mamãe. tinha esquecido de mamãe, não, porque papai não tá aqui. Eu não Mamãe. queria sair com papai, não, porque mamãe não tem. É, deixa eu Não ver tem sua unha. mais, não tem mais, não. Ele Mãe. fez por causa do Tom. Ah, Tom tem a pessoa, Tom tudo tem. Mostra a unha. Quero ver sua unha Por pintada. isso ele comprou, abriu a gata e fechou encantando a lã na cara pela banha mãe do olho. Meu Gente. Deus, pronto. Aí Pronto. ela cortou, arrumou e fica em três de três e quatro, quatro ventos do bairro. É, Vou ver mãe. tudo a ver. É, mãe. Foi mesmo, é? É. Então tá. Mamãe, ontem a gente vai olhar, tem conta de papai, papapá, Mamãe, para ficar perto. me dá o controle. Olha lá como é que é Você já papai o lanchou? valer dele, Já hein? lanchou? É, Você já lanchou? já.
que você comeu? Fala, fala do papai, da mamãe, da vovó e do neném. Amém. Que Nossa Senhora te proteja. É, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Piedade de nós. Isso. Ó, Cordeiro de Deus, que tirai o pecado do mundo, tende piedade de nós. É. Amém. É. É isso aí. É mesmo, quando vai mais alta, vai ter menos. Ela cortou o cabelo, viu, gente? Vocês perceberam que ela cortou o cabelo? Como tá linda? Cortou, achou de bonitinho e de cevada. Tá bonitinha, tá lindinha. É por causa do hábito, que ela arruma e fica fechando. É, meu amor. É. Tudo bem. Tô cansada. Também. Gente, eu quero que vocês me respondam. Quem é do Rio de Janeiro? É no quarto. Eu vou fazer uma palestra no Rio de Janeiro e eu quero saber quem é do Rio. É. Pra eu saber se meus seguidores vão assistir minha palestra. É. Quem é do Rio? Quem é o Rio? Rio de Janeiro, capital. Como é que eu falo? Rio de Janeiro, mãe. É. Rio de Janeiro. Meu Deus. Braços abertos sobre a Guanabara. Vai cantar. É. Ai, meu Deus. Cidade do céu, velha mata, pai. Maravilhosa, cheia de encantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Gostou? Gostei, meu filho. Falarei mamãe como papai, eu te li. Se emocionou, né, meu amor? É. Tchau, gente. Até amanhã.